Boa tarde, crianças. Aqui é a tia Mayla da Brinquedoteca. Hoje nós vamos fazer uma atividade de reciclagem. Nós vamos fazer uma fogueira para a festa junina. Para fazer a fogueira, vocês vão precisar de 8 rolinhos de papel higiênico. Vocês vão precisar colocar um papel verde embaixo para fazer a grama. Esse papel verde tem um tamanho A3. O A3 são 2 a 4. O A4 é o papel sulfite. Vocês vão precisar uma cartolina amarela. Vocês vão precisar de tesoura de criança. Vocês vão precisar de borracha, de lápis. Vocês vão precisar de tinta marrom. Se vocês não tiverem marrom, vocês podem usar o vermelho. O marrom, ele é a mistura do verde com vermelho. E vocês vão precisar de tinta vermelha. Vão precisar um pincel para tinta. E vão precisar de cola e um pincel para cola. Então aqui a gente pode primeiro colar os rolinhos de papel higiênico no papel verde, na cartolina verde. Então eu coloquei um do lado do outro aqui, passar um pouquinho de cola. Crianças, eu colei todos os rolinhos aqui no chão para fazer a base da nossa fogueira. Agora, quem quiser, pode pintar um pouquinho com tinta marrom, para fazer como se fossem os galhos. Crianças, olha, eu pintei os galhos, depois coloquei um pouquinho de marrom. Agora nós vamos desenhar o fogo, a fogueira. Crianças, agora nós vamos dar uma dobradinha aqui embaixo, uma leve dobradinha. Vamos passar tinta vermelha para fazer o fogo. Agora nós vamos encaixar aqui entre os rolinhos. Se vocês quiserem passar um pouquinho de cola. Crianças, essa foi a nossa fogueira. Espero que vocês tenham gostado. Crianças, um beijo da tia Mayla, estou com saudades. Até a próxima, crianças.